Esse bagulho pegou. Vamos lá. Por ordem de rima, vamos lá, por votação por vocês. Barulho, quem gostou da JORGIN? Black Panther! Diferentemente, barulho pra quem gostou das rimas de JORGIN! Por aqui ainda tá meio dividido, mas a gente vai com jurados, então pode vá? Jurados, vou com a